esse foi o último. Tibi, mestre ancião. Eu sou um bom cavaleiro de Atena. Você é cavaleiro de Atena, não é? Você não veio aqui pra me matar por ordens de outro novamente? Eu tinha esquecido disso. Nunca pensaria em derrotá-lo e tomar a armadura de Libra. Você sempre foi tão difícil. Oh my God! Dos céus, a justiça em Bica! Essa nem ganhou nada, hein, pirralho? De repente me deu uma vontade de voar para a estratosfera e atomizar esses filhos da puta! Olha! Tudo que faz isso, velho. Ah, mano, que inferno de fase nojenta! Oi? Já sei. Vou organizar um jantar surpresa pro Embryo. Prepare um jantar surpresa! Caramba. É alto mesmo. Nada. Trancado. Não custa nada tentar. É só tomar cuidado pra não acertar o dedão. Ai, cacete! Isso é parte da prova? Muito bom, né? Fala sério. Mano, eu vi o cara fazendo... Mano, eu vou ter que fazer isso aqui algum dia. Cara desesperado.
Caramba, será que eu consigo ficar vivo? Só por causa do Rui. Consegui. Só que não é muito... Sabe? Caraca! Caraca!